Pessoal, que negócio muito bom para mostrar não aqui, viu? Acidente de percurso. Pegamos um buraco ali, ó, na estrada. Olha o que aconteceu. O rack do carro desencaixou. Caiu os dois caiaques. Olha a estreia do caiaque do Manel. Aí que. Olha os estragos. Amassou aqui. Aqui. Nossa senhora. Alascou com o carro todo, olha. Vai dar certo. Aqui. Nossa. E fora que ainda estreia do caiaque do Manelzão, o que acontece? Estreou, né? Pensou um rachadão nele aí agora e no meu? Meu Deus do céu, aí gente, ó. Desencaixou. É a segunda vez que acontece isso comigo. Vamos agilizar aqui. Oh, meu Deus. O rack quebrou, pessoal. Vamos ter que colocar aqui o suporte. Pelo menos para segurar os caiaques e passar a fita por dentro do carro. E eu também tinha uma chavezinha. Eu emprestei minha caixinha de ferramenta pro meu irmão que precisou. E tô sem a chavezinha do parafuso do L aqui do rack. Aí lascou. Pensando que é mole, que é. É não. Vai ver coisa. Acontece. Tomar uma garrafa de pinga que passa. Depois do BO, não adianta. Agora já tá, tem que pescar. Vai ficar chorando. Que lugar que é esse aqui, ô Marnelinho? Esse aqui é Circuit Point. E é a represa de São Marcos. O H é de queimar, é queimado não, né? Queimado não, é batalha. É batalha. O ventinho tá daquele jeito, né? Vamos mostrar as ações aí pra todos os senhores. Valeu! Lembra que eu peguei 200 aqui assim? Você pegou na galhada lá um bom. Era, sério, não era? Aquelas esculturas lá em cima lá. Não, mano, não é tanto assim não, você tá doido? Olha lá aqueles pau lá, que tava assim, com as grimpas de fora. Aquele pau lá sim, aquele pau tava só um pouquinho de fora. Eita porra, é grande. Quem disse que não pega na superfície, Manel?
Ó a ré, ó a ré. Ó a ré, cadê a ré? Chico falando, velho. Primeirão, hein? Tá só por fora, Manel. Joga lá que deve ter outro, ele tava só defendendo. E é a fêmea, eu acho. Pegou por fora. Olha aí, Manel. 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 Aqui. Aí, pessoal. Primeirão do dia. Vamos fazer o quê? Vamos fazer aquela soltura bonita dele, né? Pesca e solte, pessoal. Pesca e solte. Foi embora, garoto. Ali. Vai cada um de um lado, Manel. Ué, pegou sozinho. Na parada. Traíra, eu acho. Não vi ainda. Tucuninha. Pegou na paradinha da isca. Vai embora. Yeah. Eita, é grande, Manel. Manel, cinquentão, certeza. Entrou. Não sei, eu não sei se é ele. Não sei se é ele. Não, Manel, não é. Continua jogando. Nossa, eu peguei o pequeno, velho. Não, é bom. Mas não é ele. Aqui. Aí, pessoal, estourou na isca do Manel ali, ó. Depois bateu na minha. Mas era maior, velho. Tinha um maior aí. Agora vamos soltar esse bichão aqui. Vambora, bonito. Valeu. Valeu, Manel. Ó. Entrou. Não é grande igual aquele, não. Mas foi legal que ele ficou vindo atrás, velho. Nervoso que sou. Leva ele pra passear lá no meio do lago, ó.
Olha o peixinho, a hora de sair na foto. Até agora eu não tirei o peixe, mano. Tô querendo perder, não tô não? Tava tão bem pego assim, não. Ah. Aí, ó. Aí, mano. Aí, pessoal. Mais um peixinho. Depois que eu perdi o grandão, veio esse aqui. Veio batendo atrás da isca, bonito. Agora vamos fazer o mais importante. Soltar o bichinho. Vai embora, meu filho. Ah, é o primeiro, né, velho? Não, eu vou ir mostrar. Inauguração do Passport 12. Saiu o pitelzinho aqui, ó. Deixa eu ir. É na calma. Esse eu tenho que ir mostrar. Primeiro. Primeirão, né, cara? Aí, pessoal, ó. Inaugurou, né, bebê? Agora foi. Agora tirou esse dedo. Vamos fazer a soltura do gigantão aqui, ó. Bichão, cresce lá pra nós depois pegar você. Aí, meu garoto. Sem vergonha. Sem manelzão. Parabéns pelo peixe e pelo caiaque. Não. O pessoal às vezes ele não, não imagina, né? Porque um equipamento, uma carretinha, uma isca, um caiaque, às vezes é um sonho que a gente realiza, né? Devagarzinho a gente chega lá. Devagarzinho, né? Você tem pressa.